Fala pessoal, tudo bem? Vamos começar mais um vídeo aqui com Para a Tua Saúde. Como vocês estão hoje? Espero que bem. Vamos lá! Hoje temos mais um vídeo incrível para vocês. Mas antes de começar vou te pedir que dê aquele like para nos ajudar. E também se inscrevam no canal. E ativem o sininho para ficar ligado em todas as novidades que trazemos. Vamos ao vídeo. A tosse seca persistente geralmente é causada por uma alergia respiratória, e por isso deve-se manter a casa devidamente limpa, sem poeira e evitar permanecer em locais empoeirados, assim como evitar ficar perto de pessoas que fumam. Uma boa dica para se fazer após limpar a casa é colocar um balde com água no quarto para que o ar fique menos seco. Um bom xarope para tosse seca é o de cenoura e o de orégano, porque estes ingredientes possuem propriedades que diminuem o reflexo da tosse naturalmente. Agora vamos aos melhores xaropes caseiros para tosse seca, já testados e aprovados. Primeiro, xarope de cenoura e mel. Ingredientes: 1 xícara de mel, 2 cenouras descascadas médias. Modo de preparo: passar a cenoura pelo liquidificador com um pouco de água, juntar este suco ao mel e em seguida, levar ao fogo baixo até engrossar, e depois guardar num recipiente de vidro devidamente tampado. Tomar uma colher deste xarope de 3 a 4 vezes ao dia. Esse xarope é um dos melhores porque a cenoura tem propriedades que alivia a tosse naturalmente. Segundo, xarope de orégano e mel. Ingredientes: 1 colher de sopa de mel, 1 colher de café de orégano. Modo de preparo: misturar os ingredientes num recipiente de vidro e aquecer por alguns instantes no micro-ondas. Quando estiver morno, tomar o xarope a seguir. Deve-se tomar este xarope de 2 a 3 vezes ao dia. Confira mais outros benefícios do orégano. Igualmente, a cenoura ou orégano alivia a tosse naturalmente. Terceiro, xarope de gengibre e guaco. O gengibre é um produto natural com ação anti-inflamatória, recomendado para reduzir a irritação na garganta e nos pulmões, aliviando a tosse seca. Ingredientes: 250 ml de água, 1 colher de sopa de limão espremido, 1 colher de sopa de gengibre fresco moído, 1 colher de sopa de mel, 2 folhas de guaco. Modo de preparo: ferver a água e depois colocar o gengibre, deixar descansar por 15 minutos. Em seguida, coar a água se tiver com gengibre fatiado e acrescentar o mel, o suco de limão e o guaco, misturando tudo até ficar com consistência viscosa, parecido um xarope. Pessoal, caso se persista por muito tempo a tosse, o indicado é ir ao médico para verificar mais a fundo a situação. Não deixem de se cuidar. Pessoal, o que vocês acharam desse vídeo? Deixa aí nos comentários sua opinião para a gente saber. Qualquer dúvida ou sugestão, também ficaremos felizes em ajudar e explicar. Não esqueçam de conferir nossos outros vídeos.